Você acredita em uma coisa? Eu estava, antes de você, logo um pouquinho antes de você entrar no horário, eu estava buscando ao vivo, né? Só que daí eu cliquei numa live anterior que você fez, eu fiquei lá, ué, mas a Beth está recebendo outra pessoa. Eu viajei na maionese. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Já estamos ao vivo. Estamos ao vivo aqui. Eu estou tão feliz de poder estar pertinho sempre da Mãe Cósmica e da Keila, que a gente conseguiu, vai trazê-la para São Paulo. Ai, que bom, gente. Que bom, gente. Ai, que bom que deu certo. Estou tão feliz. Estou feliz mesmo. Obrigada a vocês duas de coração. Keila, a gente estava falando dessa nova forma de trazer frequências ao planeta que você lindamente traz, né? E de como isso é importante, como isso é inovador, e como a gente tem recebido cada vez mais informações de que esse é o novo processo do planeta, né? Então, primeiramente, nós queremos lhe agradecer pelo seu trabalho na luz, né? E queremos lhe agradecer pela parceria também, por estarmos juntas neste momento tão desafiador, mas tão lindo. Sim, desafiador e lindo, verdade. Vocês estavam comentando sobre as frequências, falar sobre frequências dentro desse trabalho das frequências sonoras, né? O tema do nosso trabalho, né? Do nosso projeto juntas, maravilhoso. O som do amor. Vocês vão começar a falar? Eu começo a falar. Por favor. Um pouquinho sobre. Bom, trazer essas frequências sonoras, né, através do canto, do som e da linguagem da luz, é o meu trabalho aqui, né, como você bem disse. E quando isso chegou para mim, através dos pleiadianos, em primeiro lugar, depois a egrégora foi se apresentando, né, mas foram os lemurianos que trouxeram, os pleiadianos que trouxeram sobre a minha conexão com Lemúria, né, e comecei a perceber a assinatura energética de outras consciências e canalizando esses sons, essas frequências. Mas uma coisa que eu acho, assim, muitíssimo importante sempre ressaltar nesse trabalho com as ativações das frequências, né, através do som, das frequências sonoras, da linguagem da luz, é sobre a consciência crística, é sobre o amor divino, é sobre o sagrado em nós, é sobre esse chamado para essa reconexão, para que cada um possa sentir, perceber, vibrar essa luz que somos verdadeiramente, né? E poder ancorar isso aqui no planeta. E assim, então, sendo pilares, né, de sustentação e contribuição. Então, toda vez que eles me traziam um pouquinho sobre esse trabalho, sobre as frequências, sobre a atualização da grade cristalina, né, do campo individual e coletivo, eles me traziam sobre essa bandeira do amor, da essência crística, né? Dentro desse trabalho tem conexão com Lemúria, enfim, mas sempre enaltecendo o amor, sempre o amor em primeiro lugar. E eu acho que é sobre isso. Eu acho que o som do amor do nosso trabalho, né? Porque assim como o meu, o trabalho de vocês também, o servir de vocês nesse planeta enquanto canais, né? De amor também, de luz, é ativar essa potência máxima, né? No coração, fazer com que as pessoas se permitam sentir mesmo quem elas são em essência, né? Essa reconexão com a fonte, com o nosso eu luminoso. Sim. E eu acho que, em nome de todos nós e do planeta, né? Porque fazendo por nós, estamos fazendo por todo o resto. Justamente. É justamente isso. Marisa, quer falar alguma coisa? Quero dizer que
uma das primeiras vezes que assim, eu já ouço a Keila há muito tempo, né? Mas teve um trabalho que a gente fez numa live com o Gasparetto, todos eu sempre me transporto, mas eu percebi uma coisa que eu tenho certeza que a maioria percebe. Quando ela começa, é igual a gente não precisar de uma palavra primeiro para entender, para depois você chegar e ir para outro lugar. O canto ele transporta você imediatamente para uma outra dimensão. Aí você fala, e outra aqui não tem nada a ver comigo. Não, outras dimensões que tem tudo a ver com você, porque você faz parte de muitos corpos sutis, né? Está espalhado para tudo quanto é lugar, está entrelaçado. Então, o seu canto era igual um fio energético que levava, e eu via esses tubos luminosos, assim, sem esforço nenhum. E enquanto você ia cantando, aí o cérebro ia captando, ia assim, longe, sempre fui para cidades intraterrenas, enfim, cada encontro que a gente fazia ia para um lugar específico e mostrava o serviço que estava sendo feito, né? O curioso é que eram as próprias pessoas que estavam escutando outras versões dessas pessoas, né? Tratando seus outros pedacinhos. Era muito bonitinha, a coisa mais linda. Então, é pular a significância, né? É ir direto na nossa essência, né? Da vibração, do tom. E vibração não mente. Cada detalhezinho não mente, ela não mente. Então, quando começa esse canto, você se conecta lá com aquela máxima expressão, e aí todo mundo que entra nessa frequência fala, poxa, nós somos essa máxima expressão, aí não tem como não fazer esse link, né? E aí transporta. Então, gente, a ideia é fazer com que a gente fique muitas horas realizando um sound healing através da Keila e também com um aporte, né, de trabalho com a Beth Có e comigo no Espaço EIWA, na Lapa, e aí vou deixar a Beth continuar o resto das informações, que eu não lembro mais. Gente, nós vamos ter um encontro magnífico, presencial, em São Paulo, no dia 22 de junho, pela tarde, das 13 às 19 horas. Essa linda Keila estará conosco, com essa carinha de anjo, presencialmente, trazendo esse som magnífico das outras dimensões, que vai nos levar para espaços infinitos de ampliação de frequência. Junto a ela, nós temos a linda Marisa Idalina, né? Parceirona aí de muitos projetos, e eu estarei lá dando suporte, né? Na sustentação dessa egrégora junto ao comando da luz, porque todas nós trabalhamos em nome do comando, todas nós somos confederadas, todas nós trabalhamos com a abertura do coração sagrado e com a expansão do amor no planeta. Então, a gente se reconhece nessa egrégora e a gente se junta. Juntamos forças, luzes e energias para ancorarmos mais luz no planeta. Então, todos vocês que sentiram chamado nos seus corações são convidados a estar conosco, né? Essa live seria no Instagram, não foi possível, então ela está sendo aqui no YouTube. Na descrição não coloquei nada, porque estávamos necessitando entrar urgentemente, mas depois eu vou colocar aqui o link, colocar uma breve descrição, colocar o link para vocês terem mais informações sobre todo esse trabalho que a gente está planejando já há alguns meses e que agora realmente está se tornando realidade. Eu só posso agradecer essas duas lindas por estarmos juntas, né, por nos conectarmos e por nos disponibilizarmos a fazer esse trabalho de amor. A gente promete gravar alguns pedacinhos para mostrar para vocês depois, né? Eu vou tentar integrar, que eu não sou boba nem nada, né, Beth? A gente gosta de ouvir depois, mas vai ser incrível. A gente estar caprichando entre velas, flores, vai criar uma ambiência
encantadora para todos vocês. Eu sei que a maioria conhece o trabalho, né, da Keila. Aliás, eu conheci a Keila através da Beth Koch, que ela fez uma live e eu fiquei apaixonada. Linda. E, linda, é uma honra estar com vocês duas. É uma honra de verdade, assim, não tenho nem o que falar, a não ser, eu não sei se a Keila se preparou para isso, mas você podia dar uma palhinha para a gente, né, amiga? Estou preparada. Vamos a isso. Apostos. Sempre a serviço. Yes. Só deixa eu ajeitar aqui. Vamos lá. Pode. Tranquilo. Só para vocês sentirem um pouco do que a gente vai ter, né, por 11 horas, que vai parecer 1 hora só, porque é incrível, é tão gostoso. É abraçar que somos, né, mãe? Sim, com certeza. Estamos muito felizes com esse projeto lindo, trazido pelo nosso Comando da Luz. Vocês estão me ouvindo? Super. Só tomar uma aguinha, porque a minha garganta, nos últimos dias, ela ainda está assim, se recuperando. Mas já tenho usado meu gogó já. Gogó de ouro, meu amor. Toma sua aguinha. Bem, gente, podemos então? Sim. Eu gostaria então de pedir que vocês fechassem os olhos nesse momento, para a gente sentir um pouquinho dessa energia, dessas frequências, que é com muita alegria no coração. Em vibração de amor que nós nos unimos nesse momento. Peço que vocês se abram esse coração de luz, mentalizando uma luz branca, cristalina, expandindo, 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 tomando conta de todo o seu ser, de todo o seu campo de energia, irradiando a mais pura luz que vem da sua essência divina, da fonte matriz. Yarku tornaya shisada kuroniaritya. Yar kunyarki. Yarro onoyaki antoro ayash. Yas nikondor tayami kuyaniashis.
O tu kandarusha sakuntoro niaya yara kantoto niarito toniarara kianikia rokuya. Ativando o coração cristalino, expandindo nossa luz, nosso brilho. Ariatandorata yakantitandorra. Recebendo essas frequências cristalinas. Em nome do amor, do bem e da luz. Gratidão por estarmos aqui agora reunidos. Gratidão. Nossa, que lindo, Keila. Que lindo. É um presente. É subir, acho que 1 milhão de escadas de uma vez. Tão rapidamente. Lindo, lindo. Isso e muito mais. A gente vai fazer esse encontro delicioso no dia 22 de junho, no Espaço EIO. Começa a tardezinha, né, mãe? Começa às 13 horas. Vai cair num sábado. A gente colocou as informações no site cerdasestrelas.com.br, tá tudo lá. Mas quem segue a Keila ou a Beth Co também tá na bio delas, na minha também. Né? Vai ser um prazer receber vocês. Quem quiser já ir sentindo, né, as vibrações, todo o trabalho que a própria Keila já oferece no canal no YouTube. Eu conheço a playlist, né, que eu escuto direto. Vocês podem acessar, já vai ajudar muito, né, em todo o processo, já para vocês irem entrando nas frequências, e também as lindas ativações dos portais que a nossa amada Beth Co traz. Tudo são formas de se subir, trocentos mil degraus. Na verdade, não é que sobe, a gente toma consciência deles todos, desses infinitos degraus que nos definem, né? Com certeza. O que a gente pode dizer é que cada dia chega coisa mais linda ao planeta. Cada dia a gente acessa frequências mais sutis, mais limpas e luminosas. E quanto mais a gente se abre para esse recebimento, mais a gente recebe. Porque a fonte está em nós, somos nós que nos abrimos para receber. Tudo já está aí disponível. Cada vez mais trabalhadores da luz está trazendo dessa nova frequência. Mas nós precisamos abrir os nossos corações, esse é o nosso trabalho. Não tem como a gente acessar e a gente receber se a gente não fizer o nosso trabalho interno de abertura do coração. Porque é a partir do coração que a gente recebe essas novas frequências. Não é a partir da nossa mente cognitiva. Então, não vamos tentar entender como é que o processo acontece. Ele acontece. E a gente vê o resultado, né? A gente sente o resultado. Como não importa. O que importa é que a gente está caminhando e que a gente está ascendendo e que a gente está indo para um outro patamar, um outro nível consciencial, muito mais livre, liberto de tudo isso que a gente acreditou que era verdade e que não é. Então, o nosso convite é: venha, abrir seu coração, acessar as novas frequências, reconhecer a luz que você é. Juntos nós somos muito mais luz, juntos nós somos um farol muito maior, muito mais luminoso. E tudo que esse planeta está precisando neste momento é de faróis, pessoas que acendam a sua luz e que caminhem com ela acesa por onde quer que passe. Com certeza. O Janilson está perguntando qual é o canal da Keila. Keila, você pode passar tanto do seu YouTube quanto do Instagram, fica à vontade. Eu vou colocar lá na descrição também depois. Meu é Anael Angelic Codes. Você vai colocar, Beth? Eu depois vou colocar na descrição, mas eu posso colocar aqui. Anael Angelic
underline holds. Underline sound. Holds. Tanto no Instagram quanto aqui no YouTube. Vê se ficou certo aí. Deixa eu ver. Ai, eu não consigo ver. Aqui apareceu. A Viviane está falando que o cachorrinho dela veio ouvir você cantar. Coisa linda. Obrigada, gente. Deixa eu colocar aqui também. A Tati está dizendo que as suas frequências são usadas lá na Califórnia e em breve em Shasta. Tati linda. Que bom te ver aqui, irmã. Amo. Tá no meu coração. Depois a gente vai conversar. E sim, quero muito. Em breve em Shasta, se Deus quiser, eu vou estar aí. E Ele quer, né? Se Deus quiser, Ele quer. Veja se está correto. A Karina colocou. Codes. De código. C-O-D-E-R. Codes. Anael Angelique Codes. Isso. Isso aí. Isso. Okay. Oh, oi, Karina. Obrigada. Obrigada. O nome veio em inglês, gente, mas eu coloquei. Tá tudo certo. Veio assim coloquei, né? Por que será? Olha, eu estou contando as horas para esse encontro, porque não é uma oportunidade de um se encontrar consigo mesmo. É uma oportunidade de entrar nessas altas frequências que estão sendo mostradas nesse planeta, assim, cada dia mais, né? É que quanto mais luz, mais outras coisas também vêm à tona, mas independentemente da situação, né, que o nosso planeta esteja vivendo, tem tanto amor aqui, e a gente poder participar desse grande retorno do amor. Eu sei que esse dia, esse Sound Healing, a gente vai cantar para todos os cantos do planeta, quer dizer, a Keila vai cantar para todos os cantos, mas a gente vai estar lá vivendo. Lindo. Muito carinho, né? Tanto para quem está aqui, para as pessoas que partiram, levando conforto também. A gente vai dedicar esse encontro a todos os últimos acontecimentos, porque sozinha a gente não faz nada. Eu gosto muito de frisar isso. Então, para mim vai ser uma grande colaboração. Então, obrigada a vocês duas por terem se disponibilizado a se deslocar, né? A mãe vem de muito longe, e a Keila também, né, vai deixar a filhota dela, não sei se você vai trazer ela, não, né, então vai vir para trazer esse carinho, então vai ser incrível ter todos vocês lá, é uma oportunidade mesmo de envio, e não só de você se encontrar, mas e principalmente fazer a sua parte, porque tem muita gente que não sabe como ajudar, né, além de pôr a mão na massa ou de se voluntariar de qualquer maneira para a vida em si, né? Então, quer participar, vem com a gente, que vai ser possível. É uma expansão incrível. Agora, nós temos vagas limitadas ao tamanho do espaço, né? Então, vocês corram. Eu não gosto de usar disso, sabe, gente? Fica parecendo um marketing. Mas, assim, a gente tem um espaço físico que é limitado, né? Então, a gente só pode colocar as pessoas dentro do que o espaço comporta. Não é jogo de marketing, é o que a gente tem disponível, né? A gente gostaria de abraçar o mundo, né? Todos que quisessem, que escolhessem, mas não é possível devido à limitação do espaço. Então, a gente só pode dizer o quanto a gente é grato. Eu, por essas duas lindas, né, maravilhosas, e vocês que vão estar conosco, né, fazendo conosco a expansão, porque a gente não faz só, né?
a gente faz em conjunto. A gente faz o nosso trabalho individual e a gente se junta para expandir ainda mais, e com isso, não é só o planeta, é todo o cosmos, né, que recebe dessa expansão. Então, eu sou muito feliz, eu sou muito grata, e eu só posso dizer que é um transbordar de amor, né, cada vez maior. Então, gratidão. Gratidão demais. Sem palavras. Sem palavras para vocês, vontade de apertar. A gente vai se apertar ao vivo. Oba! Tô querendo muito. Vai ser incrível. Vai ser incrível. Venham com a gente. Eu vou aproveitar e vou falar do outro nosso trabalho presencial, nosso projeto do Câmaras Estelares. Vai ser a nossa última edição. Vai ser em São Paulo. Vai ser em Portugal, Alcobaça, no dia 21 e 22 de setembro. As inscrições estão abertas, também temos vagas limitadas. Lá no espaço tem uma quantidade limitada de dormidas, né? Então, quem quiser dormir no espaço, quem vier de mais distante e quiser um local de dormida, por favor, entre em contato. Os links já estão disponíveis nas nossas bios, no nosso site, sedasestrelas.com.br. E é isso, vai ser um lindo trabalho. Cada vez mais o Câmaras tem trazido surpresas maravilhosas para a gente. Nós tivemos a nossa última edição no Brasil, aqui em Maceió. Foi maravilhoso. Marisa, fala um pouquinho aí desse Câmaras daqui. A gente vai pedir para eu falar hoje, você sabe que eu sou bem sensível, hoje eu já estava ultra, aí só de lembrar do que foi em Maceió, eu amo todos os trabalhos, mas foi um ganho tão grande, sabe, uma descoberta tão grande, não só de cada um por si, mas sabe quando você vê almas se reconhecendo como grandes almas? Foi um trabalho que todas as linhagens se uniram numa imensa família. A gente via linhagem xamânica, a gente via todos eles, todas as raças, tudo por nós, aqueles que já estiveram. Era tanta gente naquele lugar, né? Tanta gente. Teve um trabalho também de esclarecimento, de trazer novas ideias para a linhagem católica. Tinha tanta freirinha lá, era muito fofo. Mas sabe aquele trabalho muito profundo? A Beth doou tudo. Pensa numa pessoa que estava entregue. E não deixando, obviamente, de agradecer a linda entrega também da Patrícia Rocha, do Conde, também que deram uma assistência fundamental. Né? Foi lindo do começo ao fim, sem falar da harmonia do grupo, sabe? A gente fica chocado quando acha que chegou num lugar que, ok, sempre vem mais e sempre fica muito melhor. Limpeza profunda, diversas câmaras em lugares completamente diferentes, em cidades, estruturas, estações, naves completamente diferentes. Usavam a canalização só como pretexto meditativo para entrar em transe, porque era um trabalho muito, muito cirúrgico ali, com tecnologias que a gente sentia fascinado. E é isso que vocês vão esperar em Portugal. Então, quem estiver em Portugal, vai ser um prazer receber vocês lá. É a última edição mesmo, aí a gente fecha, né? E vai vir outros níveis de câmaras, né? A Beth já recebeu, mas há uma proposta diferente de trabalho, né? Sempre avançando, sempre mais e mais. Então, obrigada, viu, Beth? Foi inesquecível, sempre é, mas esse Maceió, eu acho que para sempre, quando eu estiver indo embora daqui, eu vou lembrar daquele dia. Gente, é um trabalho que a gente vai afinando a energia, né? A gente vai afinando o grupo. E cada vez a gente se permite ser mais. Então, por isso, o que a gente percebe é que há um crescimento no quanto energético de cada trabalho.
né? Porque à medida que a gente vai afinando, e a gente vai se reconhecendo, e a gente vai se empoderando, e a gente vai agregando mais da nossa própria luz, o trabalho só cresce, só amplia e só aumenta, né? Então, quando a gente entra nesses trabalhos, aqui sem falsa modéstia, a gente entra entregue, a gente não sabe o que vamos fazer, a gente não sabe o que vamos acessar. A gente tem uma linha mestra de trabalho que eles nos passam, né, que são as câmaras que vão ser abertas, linhas gerais de trabalho, e a gente chega lá e faz tudo intuído e tudo se conecta de uma forma perfeita, né? A gente simplesmente vai seguindo aquele fluxo que nos é mostrado. E é muito, muito, muito maravilhoso. Eu posso dizer para vocês que a cada câmara eu me torno uma nova pessoa, porque eu acesso mais da minha essência, né? E assim como todos que estão lá, né? Nós temos pessoas que participaram de todas as câmaras e podem dizer a mesma coisa da transformação tão profunda que aconteceu em suas vidas. E eu tenho certeza que o nosso som do amor também trará essa certeza, né? Essa expansão de quem verdadeiramente somos, porque a gente só está indo, recebendo e indo nesse fluxo maravilhoso que eles têm nos mostrado, é o fluxo da vida se abrindo à nossa frente. Eu só sei que a gente vai rasgar em luz. Só sei que o negócio vai ficar grande, lindo. É engraçado que quando eu, às vezes, estou cantando, canalizando as frequências, na verdade eles mostram também de várias formas, mas é como se eu sentisse cada pessoa, cada ser, cada coração se acendendo ali naquele momento e pudesse ver de fora do planeta as luzinhas, né? E é como se fossem várias faíscas e que juntas formam uma chama gigante, né? Poderosa, vibrando. E essa linguagem, essas frequências sonoras, essa linguagem da luz, linguagem da alma, elas tocam mesmo, né? De uma forma profunda, em todas as nossas camadas, e tem esse poder mesmo de trabalhar todos os nossos corpos, né? E eu sei que a gente vai fazer isso e um pouco mais Sim. no nosso evento, e vai ser maravilhoso com a condução de toda a egrégora e com a nossa entrega também, né? Junto com quem estiver lá. Vai ser o meu primeiro evento presencial, então é mais um motivo, assim, para eu estar muito feliz, alegre, honrada e agradecer eternamente a vocês. Eu vou chorar, não vou chorar. Eu já chorei todas, então pode chorar. Desse o direito. Que louvo ser primeiro de um mundo precisa te ouvir, né, mãe? Com certeza. Precisamos levar isso a mais pessoas, a mais lugares. Gente, para quem perguntou, quem é essa moça linda ao nosso lado? Essa moça linda ao nosso lado se chama Keila Lugon. Vocês podem ir lá no Instagram dela. Você também tem YouTube, não tem, Keila? Isso. Ela canta divina e maravilhosamente bem. Vai lá no início dessa live e escuta. A gente salvou aqui o canal dela para que vocês possam, e eu vou colocar na descrição do vídeo também, porque vale muito a pena, é muita expansão para todos aqueles que se conectam e se permitem receber dessa nova frequência que chega ao planeta. Keila é uma confederada enviada a este planeta para trabalhar com sons do amor. Por isso, o nosso trabalho se chama Som do Amor, dia 22 de junho, em São Paulo, na Lapa, no Espaço Alternativo EIWA, das 13 horas às 19 horas. Estaremos juntas às 3, ancorando esse lindo trabalho da luz. Que lindo. Veio a visão. Ai, nem
Tá segredo pro dia. Eu vou preparar surpresa para vocês. Segura, segura, peão, não conta tudo. Ai, gente. Eu acho que é isso. Vocês têm mais alguma consideração para falar? Não, até porque nós temos um trabalho agora, às 19 horas. Isso. Só estou colocando aqui os agradecimentos, os elogios a Keila. Muita gente já te conhecia, outras pessoas vão te conhecer a partir daqui. E é isso Sim. que a gente quer, multiplicar trabalhadores da luz, aqueles que reconhecem em si e chegam até nós para fazermos essa expansão juntos. Então, gratidão do fundo do nosso coração. Posso falar por nós três, que nós amamos vocês e que nós estamos a serviço da luz e do amor do planeta. Então, gratidão. Repassem esse trabalho para outras pessoas, se vocês acharem que vale a pena, que é conveniente, que vai ser contribuição para alguém. Se achar que não, está tudo bem também. A gente aqui sabe que tudo segue o fluxo da forma que deve ser. Então, beijo no coração. Beijão para todo mundo, gente. Gratidão imensa sempre. Bem-vinda. Tá mais aí. Entra no canal dela. A gente está indo. Estão pedindo para cantar, Maicon. Eu achei que era para cantar aqui, ó, cantar mais um pouquinho. Nem que seja um minutinho. Keila, você quer cantar? Nós temos um minutinho. Um minutinho. Vamos trazer alguma coisinha. Eu tenho que me policiar, porque se deixar eu vou, sabe? Não então... se preocupe, porque o nosso grupo agora, ele já está com a gente há tanto tempo, que eles já sabem que a gente tem sempre alguma coisa antes de entrarmos lá. E a maioria deles fica aqui com a gente até a gente pular com o Zoom. Mas vamos focar aqui então em trazer, e prometo não me estender. Peraí. Água de novo. Gosto de, sempre quando eu começo essa conexão para trazer as frequências, eu realmente peço que as pessoas assimilem com o coração. Não há outra via para assimilar, compreender, né, essa linguagem, perceber essas frequências, não através do amor do nosso coração.
Kandayari Shasur, Kandayais Shasu Enekito Romaya Yanti, Rapan Tuturia Mekish, Rapan do Turiari Filia, Ramaya Shasuyen. Obrigada por esse presente. Obrigada a vocês. Gratidão, gente. Um beijão. No som do amor estaremos cantando, cantando e cantando e potencializando todas essas frequências juntos, né? Vai ser lindo demais. Serão 6 horas de encontro. Eita! E o que a gente vai receber? Vai ser lindo. Gratidão. Ó, um abração apertado, bem apertado em vocês, em todo mundo. Fiquem com Deus. Até. Beijo. Beijo. Até.